Boa tarde, crianças. Tia Cleide veio mais uma vez em ritmo de São João. E Tia Cleide trouxe o quê? O que faz parte do São João? Uma fogueira para aquecer os nossos corações, né? Estamos num tempo tão difícil, né, crianças? Precisamos de alguma coisa para aquecer os nossos corações. E nada melhor do que um forrozinho e uma fogueirinha acesa. Apesar de que não podemos, né, criança? Tia Cleide está brincando, porque não pode acender fogueira, certo? Mas a gente pode brincar com a fogueira de brinquedo, certo? Então, o que a Tia Cleide quer de vocês? Que vocês recortem a fogueirinha, né? Antes de recortar, pinte bem bonita. Ó, pinte e recorte quebra-cabeça. Já tá dizendo, crianças, quebra-cabeça é para quebrar a cabeça mesmo, é para montar, crianças. Então, para isso, vamos precisar da ajuda da mamãe, de uma tesoura. Olha, a Tia Cleide trouxe uma outra fogueirinha aqui para mostrar a vocês, ó. Recorta aqui na linha, ó, bem direitinho. Certo, crianças? Ó, recorta para depois montar. Primeiro pinta. A Tia Cleide não pintou, mas vocês vão pintar e vão recortar. Ó. A Tia Cleide vai fazer só um pedacinho para vocês verem. Aí depois de recortar, ó, em 4 partes, ó. Recorta em 4 partes. Depois vai montar, ó. Tanto pode montar colando, como pode deixar solta para vocês brincarem, crianças. A mamãe pode colocar um númerozinho atrás da bandeirinha, da fogueirinha. Número 1, 2, 3 e 4. E vocês vão montar, certo? Se montar assim, fica certo, tia? Não, de jeito nenhum, né, crianças? Ó, assim, ó. A nossa fogueirinha até o olhinho tem, ó. Tia Cleide fez ela bem linda. E se vocês pintarem, vai ficar bem colorida, bem bonita. Ó, aí vocês recortam e brincam, certo, crianças? Podem brincar com ela à vontade. A fogueirinha é de vocês. Prestem atenção. E depois, o que a Tia Cleide quer? Que vocês brinquem com essa bandeirinha, bastante com essa fogueirinha, fazendo como se fosse o formato de uma bandeira, certo? Vocês vão colar ela numa folhinha para fazer como se fosse uma bandeirinha, certo? Olha, temos várias bandeirinhas aqui, ó. Assim, ó. Essa bandeirinha aqui tá de cabeça para baixo, certo? Mas essas bandeirinhas aqui estão em pé, ó. Então pode fazer ela e colar num palitinho, certo? Para fazer o formato de uma bandeirinha da maneira que vocês quiserem. Pode deixar só como quebra-cabeça também, viu? Então façam lá, mandem para a Tia Cleide. Beijos e até a próxima. Tchau!